Pega a água mineral gelada E2. Água E2, água. Água mineral gelada E2. Água E2, água. Pessoal, sou honesto, sou trabalhador, sou independente, sou tricolor. Tô aqui vendendo vibrador. Quem quiser, pode chamar, que eu vou no seu lugar. Quem tiver vergonha, pode me descer na próxima estação e pega aqui na minha mão. Era 150, agora só 50. Tem vibrador e também tem o boneco inflável. Pra deixar de parar de gozar nossas amigas e respeitar as mulheres brasileiras. Tem vibrador e boneco inflável. Quem quiser, é só me chamar. Ô, vibrador, é só 50. Vibrador e boneco inflável, aqui na minha mão é só 50. A Bianca Hot Sex vai pagar 150. Boneco inflável e vibrador, tá com a promoção aqui na minha mão. 150. Aqui na minha mão você só paga 50. Olha o vibrador, 50 reais. Olha aqui o vibrador, vai, médico. 50 reais do vibrador aqui, ó. Esse aqui é o tradicional, tem também de duas posições aqui, ó. O anal. R$79,90 é só por 50. E também tá aqui, também é boneco inflável. Quem quiser é só me chamar e descer na próxima estação. Não fica com vergonha, não.